O que o técnico Dorival Júnior está fazendo com o São Paulo Futebol Clube, com o tricolor paulista, é algo espetacular, excepcional, de um time desacreditado na época do Rogério Ceni, que é um dos maiores ídolos, se não o maior ídolo da torcida tricolor. O São Paulo que não ganhava, não tinha identidade, o clube vivia uma guerra interna. Muitos jogadores não queriam o treinador também já estava desgastado. Dorival Júnior chegou no São Paulo, em pouco tempo, em poucos jogos, arrumou a casa e colocou o São Paulo nos trilhos, no caminho das vitórias e caminha a passos largos. Está muito bem no Campeonato Brasileiro, na Sul-Americana e na semifinal da Copa do Brasil. Depois de ter eliminado todo o poderoso Palmeiras, o bicho papão aí da atualidade, com duas vitórias convincentes, uma no Morumbi, 1-0, gol de Rafinha, e no Allianz Parque, uma vitória de 2-1, extraordinária, fantástica. Colocou aí o São Paulo mais uma vez numa semifinal de uma Copa do Brasil e vai enfrentar aí o todo-poderoso Corinthians, no embate, meu amigo, no majestoso, um dos maiores arquirrivais futebolísticos do tricolor, o Timão, o Corinthians. Com certeza será um jogo espetacular. Mas voltando ao clássico Sansão, o São Paulo deu show. Foi espetacular. Liderados por Caleri e Luciano, São Paulo apresentou uma partida impecável. Caleri foi lá e fez dois gols. O primeiro ele mesmo, driblou o jogador do Santos, que deu uma rasteirinha nele lá. Ele foi lá, cobrou o pênalti. O goleiro do Santos, que é muito bom, ainda deu um tapinha, mas batida precisa com força. 1-0 tricolor. Segundo, Alisson fez uma jogada, cruzou aonde estava. Caleri estava lá e de cabeça fez o segundo gol, fazendo jus ao refrão: toca no Caleri que é gol. Ah, meu amigo, no segundo tempo o São Paulo entrou com tudo também, não deixou o Santos nem respirar. E por falar em Santos, o Santos deu um chute a gol no primeiro tempo com o Mendonça, meu amigo, e não fez mais nada. O Santos está ruim desde a zaga, ataque é um time que não tem entrosamento, que não tem uma jogada. O Santos está completamente perdido. Mas o tricolor não quis nem saber, foi lá e com algumas mudanças, justamente para preservar alguns jogadores. Mas, meu, o São Paulo tá tão iluminado que os reservas entram e jogam tão bem quanto os titulares. David entrou, talismã David, o DVD que marcou aí o gol da vitória contra o Palmeiras, que eliminou aí Palmeiras, o todo-poderoso Palestra Itália, foi lá mais uma vez e deixou a sua marca de artilheiro. Fez o terceiro gol do tricolor. E não demorou muito, a torcida pediu Pato. Ah, meu amigo, Super Pato, Alexandre Pato. E quando ele entrou, meu amigo, parecia que o São Paulo tinha feito mais um gol. E não demorou muito para Pato se soltar no jogo. Primeiro meteu um rolinho lá no jogador do Santos e depois recebeu numa troca de passes, foi para a lateral driblando a defesa santista, tabelou com David, recebeu e mostrou por que Alexandre Pato tem o faro do gol. Fez aí o quarto gol tricolor. Meu amigo, o estádio do Morumbi foi ao delírio. Comemorou com a torcida, com os jogadores, foi uma verdadeira festa. Uma partida gloriosa. No final do jogo teve um pênalti. O Marcos Leonardo, que é um excelente, um jovem atacante muito promissor do Santos, está sendo sondado aí para vários clubes da Europa. Foi lá, bateu o pênalti e fez o gol solitário do peixe do Santos. Mas nada atrapalhou o brilho glorioso dessa vitória são paulina por 4-1, mostrando que o São Paulo é um time forte. O São Paulo do passado parece estar de volta. Agora vamos ver se o São Paulo passa aí pelo Corinthians na semifinal da Copa do Brasil e também vence a Sul-Americana. Ah, Dorival Júnior devolveu a alegria e também a confiança do torcedor tricolor,
que enxerga aí um futuro de glórias e títulos. Mas eu quero saber a sua opinião. E aí, o que você tem achado do São Paulo Futebol Clube, do Tricolor? As partidas de Dorival Júnior como comandante desse time. Você acha que o São Paulo é favorito contra o Corinthians no embate pela Copa do Brasil, pela semifinal da Copa do Brasil e também na Sul-Americana? Ó, no Brasileiro tá muito bem classificado também. Tá numa posição muito boa. São Paulo está bem em todas as competições, graças a esse excelente treinador, Dorival Júnior, que na minha humilde opinião deveria ser o técnico da seleção brasileira. Com certeza faria um trabalho espetacular. Mas deixa aqui no comentário abaixo a sua opinião. Esse foi o Esporte Futebol Clube de hoje. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de curtir, seguir e compartilhar. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu! São Paulo de Alexandre Pato.